Vocês vão achar muito estranho no primeiro momento, observa ali, W, Y, S, W, Y, G, que significa basicamente, what you see is what you get, traduzindo para o português é como se eu dissesse assim, o que você vê é o que você obtém. E quando é que a gente aplica isso dentro da informática para concursos? Bem, basicamente quando a gente pensa em alguns programas, como o caso do Word, por exemplo. Estou editando um documento no Word e à medida que eu estou editando esse documento no Word, o que eu vejo na tela do Word é basicamente o que eu também tenho na impressão do documento. Isso, esse termo, vem para declarar isso. É, isso vem de uma era da informática onde nem tudo era assim. Nem tudo que a gente via na tela do computador era do jeito que sairia na impressão. A gente tinha que digitar de uma forma e imaginar como sairia na impressão. Agora, com o advento de programas aplicativos de, de ambientes gráficos, e aí dá para dar como exemplo bem o Word, LibreOffice Writer, tantos outros, onde aquilo que enxergamos na tela é exatamente ou basicamente o que também teremos no documento impresso. Então não esquece mais essa sigla meio estranha: o are you see, o are you get que é justamente o que você vê na tela, é o que você obtém na impressão. Mas vamos ver isso em questões de provas de concurso, que é o que nos interessa. Acompanha comigo ali. Ó. A forma do Word apresentar documentos como um verdadeiro What you see is where you get, é utilizando-se o modo de exibição. E ali vem letra A, Zoom, letra B, Layout de impressão, letra C, de layout da web, letra D, tela inteira e letra E normal. Dentro do que eu expliquei para você, só pode ser uma, né? Layout de impressão, aí a letra B de Brasil, porque o que eu vejo na tela é o que eu vou perceber também no documento impresso, usando aí o Word ou outros programas também. Vamos fazer mais uma questão sobre esse assunto, acompanha comigo na tela, essa diz assim, Microsoft Word e OpenOffice Writer, que pode ser também o, o, o LibreOffice Writer, são processadores de textos do tipo, Are you see is you get. E ambos são capazes de associar metadados aos documentos editados, por meio deles, tais como título, assuntos, palavras-chave e comentários acerca do documento, entre outros. Tá perfeito, né, pessoal? Tanto o Word quanto o LibreOffice Writer, OpenOffice Writer, BROffice Writer são editores de textos, sem dúvida nenhuma, do padrão RUC you, you Get. Só que com o detalhe de que, além disso, a gente pode incorporar metadados nesses documentos. Metadados são dados sobre os dados porque lá no Word, quando eu digito um documento, eu também posso indicar qual foi o autor desse documento, qual foi a data de modificação daquele documento, qual é o título daquele documento, palavras-chaves e assim por diante. Isso está correto tanto para o Word quanto para o OpenOffice Writer ou também LibreOffice Writer ou ainda o BR Office Writer. Então, certíssima essa questão do CESP e CBRASP.